aqui nesse meu estilo de kid, entendeu? De criança. Vim compartilhar com vocês a playlist infantil que eu fiz, né? Das minhas kids daqui. As 10 músicas mais tocadas aqui, que quando toca todo mundo já começa a pular, dançar e sapatear. E aí eu vou compartilhar com vocês, espero que vocês gostem. E que se você tem alguma criança por perto, tá ensinando português ou alguma coisa do tipo, ensinando criança, essa playlist mostra, porque vai colar e você vai ficar o dia inteiro cantando com as suas kids. E essa playlist é só música da Galinha Pintadinha. E não, não estou fazendo propaganda da Galinha Pintadinha. Quem me dera, eu entendeu? Galinha Pintadinha me nota, me envia os DVDs, por favor, da Galinha Pintadinha. Me envia, nem que seja só um, gente, me envia. Minha playlist só da Galinha Pintadinha, as 10 mais tocadas aqui em casa. Let's go! Então, gente, a primeira da playlist, sim, número 1, que mais toca aqui, é o quê? O tão tradicional... Meu Pintinho Amarelinho. É o que mais toca, A Febre foi o primeiro que começou e tá até hoje. Tá até hoje, toca Meu Pintinho Amarelinho, o nosso tradicional. Pintinho Amarelinho... Cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinhos, pezinhos eles ciscam. O medo é do gavião. O segundo aqui, vocês já viram o vídeo que a minha menina ama. O coelhinho. De olhos vermelhos, de pelos branquinhos, de pastulhos, de... Eu sou coelhinho, sou muito assustado, porém sou guloso. Por uma cenoura já fico manhoso. Eu pulo pra frente, eu pulo atrás, dou mil cambalhotas, sou forte demais. Comi uma cenoura com casca e tudo, quão grande ela era, que fiquei barrigudo. Tum, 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 tum. Vem cá, ô gato. O terceiro, o meu menino ama demais, que é Upa Cavalinho. Só de escutar o pocotó, pocotó do cavalinho, ele já pira, ele já ama. Pacatá, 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 pacatá. Upa cavalinho, upa cavalinho. Pacatá, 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 pacatá. Upa cavalinho, upa cavalinho. Pro quarto lugar, a minha menina ama essa música essa música que é da Mariana. Ela conta, reconta, se ela errar o número do dedo, ela volta a música inteira contando. Um é dois, é três. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta... Nove. É um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove, é... Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 10. Mariana conta 10. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10. Ana, viva Mariana, viva Mariana. A quinta música, que até é engraçado, a minha fofa daqui ama demais essa música, que só fica sacudir, sacudir, que é da Formiguinha. Minha fofa ama essa música. As crianças também super amam essa música, mas a minha fofa destaca. Ela só sabe sacudir, aí ela só fica assim. Um giz e a formiguinha subiu do meu nariz. Eu sacudi, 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 mas a formiguinha não parava de subir. A sexta, o meu menino, assim que a gente fala bate palma, ele já lembra dessa música. Aí vai e canta. De viver, de sorrir e de cantar, quem está feliz bate palma.
Aí ele já bate palma, ele tenta estralar o dedo, é uma gracinha, gente. Então ele ama também essa música. Na verdade, os dois, eles pulam, eles batem o pé, batem mão, mas ele já escuta o som, ele já bate palma. Gente, é uma gracinha. Quem está feliz bate palma. O pé, bate os pés, estrala os dedos. De sorrir e de cantar. Quem está feliz, estrala os dedos. Quem está feliz. Quem está feliz, faz o cinco. Cinco! Cinco! Quem está feliz, faz o cinco. Cinco! E essa, a sétima. O meu menino não pode escutar também o barulhinho dentro da música, que ele já começa a falar. Que é do índiozinho. Aí toda hora que passa o refrão do índiozinho, ele adora, ele faz, ele é muito fofinho, gente. Quando o jacaré se aproximou e o índiozinho olhou pra baixo, o bote quase virou. Dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos. E a oitava é a bolha de sabão. Minha menina tá amando. É nova, introduzi pra ela há pouco tempo, mas já tá amando. Atibum, bolha de sabão. Atibum, banho é muito bom. Tchau! Atibum, bolha de sabão. Atibum, banho é muito bom. Cotovelo, joelho. E o nariz, uma orelha, outra orelha. Que eu fiz tchá-tchá. Atibum, bolha de sabão. Atibum, banho é muito bom. O cabelo. A nona é do cachorro, do au-au. É cão amigo. Xixi. Au, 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 au. Quando faz au, au, levanta a perna pra fazer xixi, abana o rabo que é pra falar oi. Se você quer um, abana o rabo, levanta a perna e faz xixi. Abana o rabo, levanta a perna e faz xixi. Au, au. A nossa última da nossa playlist, a nossa décima. Ela é nova e minha menina toda hora que vai lavar a mão canta a música. Qual que é? Lava a mão. Lava a mão. Lava a mão. Lava a mão. É isso, gente. Travar aqui. É isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado da minha playlist. E se vocês colocarem essa playlist para suas kids, me marquem no Instagram, em qualquer lugar, para eu ver. Entendeu? Porque, gente, é muito legal. As minhas crianças aqui aprendem muito fácil. E elas ficam cantando o dia inteirinho. Eu também só boto essas músicas aqui também. Na verdade, eu tenho mais, né? Mais minha playlist. Tem mais músicas, mas aqui as 10 que mais toca aqui em casa são essas. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa minha playlist. E talvez, futuramente, quando a gente renovar as músicas de novo, eu poste mais 10 playlists aqui, mais novas músicas e tal. Mas aqui em casa, essas 10 aqui, tá, entendeu? É top 10 aqui. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que eu tenha dado ideias para vocês de músicas, né? Para apresentar para suas Rush Kids, se vocês estiverem, né, fora do país, até mesmo no Brasil, né? E é isso, gente. Eu estou muito feliz com a galinha pintadinha. A galinha pintadinha me nota. Me envia os DVD. Eu preciso dos DVDs. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado.
E se inscreva no meu canal se você ainda não for inscrito. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bye!